Let's roll. Gear up. We aren't going on a windy walk here. I'm waiting here. Grenade out. Oh God. Nossa, status. That makes three. Errei do HS lá. Lead support. Bom dia, tchau. Eu tô no A. Tá ok. Tô meio. Já movo o teste. Jogo A. É B, é B. Nice. Ah, que mentira, menos 70, boa. Mercado, né? É, mercado. Tá mercado ainda. Remove any doubts in your head. It's us or them. Throwing fire. Grenade out. Spas. Foi mal, tu entrou na frente. Boa, relaxa. 5k pra mim, 5k pra mim. Deixa. Vou te desbloquear, não, espera aí. CB o plant, né? Onde é que foi, será? Tá meio, deixa pra mim. Tá meio?
Você pode ver que você tá só com 3 kills, ó. Você mata. Você pode ver que você tá só com 3 kills, porque a do JP diminuiu uma sua ainda. É realmente. É porque eu matei ele. Tem 2,5 e. Grenade. Olha aqui, azul. Nossa, tem muitos meio, muitos. Tem ligação aí. Que arma você tá? A WP. Ah, amarelo já passou a mão, né? Vários meios. Cadeira, carroça. Tava muito fodido. Tem ligação, subiu. Mercado. É, parando. Tem 2 ligação e 1 jungle. Flash by. Mouse. Cada um descansa. Eco, né? Agora só uma desert aqui só. Valeu. Não era pra forçar a porra, cara. Se meu cara liga. Tem AP tapete. Morri meio. Segura um pouco aí, segura um pouco. Só cuida pra não ter liga. Menos 72. Menos 72, Costa, Moscou. Moscou. Ah, foi mal. Menos 30 ainda. Tá bom. E agora tem que fazer mais um eco, né? Só você tem, mano. Então vai. Pode sair mais um. Marca R4 B lá que eu vou dar cara meia, só não dá cara meia, GG. Smoke, caverna B. Clear, caverna clear. Palácio clear também, palácio tá clear. É pro B, já tô dando back, é B, aqui tá clear. Grenade. Só caiu alguém rato aí. Rato tem, recuei. Tem rato, tá bem aqui no pedaço da janela. C4 ainda tava aqui. Segura mais um pouco, segura mais um pouco. Tô com 20 de vida, tem ligação. Nice. Tem ligação. É B. Calma, relaxa aí, você tá armado, fi. Tem outro rato ainda, Tem um rato ainda, tem um voltando TV, gente, rotaciona. Grenade out.
Alp, tapete. Tô indo quase de novo, só não dá cara. Peguei o C4. Alp ainda tá aí, tu recuei. 2 casas azul, 2 casas azul. Menos C4, um passa C4. Ah, tava ali o Alp. É 2x2, gente, relaxa aí. Domina o mercado. Não vai plantar. Ele tá lá na porta já. Não vai plantar. Vai plantar. Tem um forest roxo. Ai. Nossa, JP. Ué, eu fazer o quê? Adivinhar o cara tava ali dentro? No mercado. Não, sim, mas viu a parada lá, você ficou olhando pra ele, viado. Eu vi ele, mas na hora que eu voltei ele já me matou. Segura que até eu sou. Boa, guri, boa! Jogou muito. Nice, team. Eles vão marcar agora, hein? Não rushem. Tô caminho de rato aqui já. Na televisão já. E não tem nada B, ó. Tô aqui já. Smokear a porta. Entraram lá já ou tem mil ainda? Não, tem aqui. Já entrou Tetris. Ah, killers. Palácio. Tetris e palácio, Tetris e palácio. Alp, atrás de você. Pega aqui alguém aqui, ó. Valeu. Move it, son. Throwing fire. Smoke. Laying down smoke. Throwing fire. Meio. Vou olhar rápido aqui. Tem meio. Tinha um no rato, quase pega. Tem a cimento ainda. Eu baguei, tira a cara. Dá cover lá na carroça que eu vou. 2 ratos ainda. Puta que pariu, 1-50. Liga, killer, liga. Ah, deixa eu entrar um pouco mais. Ah, mano. Pé janelão. Que vacilo, mano. Boa, tem um na liga ainda. Parei, bombe. Boa, cara. W minha. Thank you. Affirmative. Move it. Throwing smoke. Incendiary. Grenade out.
Rato, rato, já levei TK. Tá espotado aí. Vou lá ajudar o B. Ajuda o A ali, roxo. Nada, rato, mais. Foi ter. Não tem mais rato? Não. Voltaram pro B, acho. Só queria saber onde tá esse filho da puta. Sumiu do B, sumiu do rato, sumiu do meio. Mais um no rato, tem um no meio ainda. Banguei, banguei, cuidado. Tô com 6 de life, mano. Vou ficar 6. Moscou, foi você? Fui eu, relaxa. Cuidado, liga, killer. Tava no meio. Nossa, cara, tô errando muito tiro de W, mano. Tá pra tomar. Plantou bem. Forest. Tapete. I'm defusing the bomb. Ah. Achei que ele ia entrar com a Alp. Nossa, errei muito tiro ali, cara. Dava pra ter ganhado. Faz eco aí. Faz um eco, rush caverna lá. Tentar pegar um kill pelo menos. Pegou um kill aqui na caverna, recua. Só pega a arma e recua. Vamos lá. Vai nele. Esse é cego, mano. Alguém sim. Tem um menos 9-5, killer. Quem que jogou o flash ali? Foi vocês? Não. Foi não. 9-5, Kanga. Mais um eco. É, o Joe forçou lá, lascou-se. Ah, eu forcei o MP7 aqui. Tamo com vantagem, só marcar recuadinho aqui que nós dava de novo. Nada caverna, esse pó tá marcando rush, tá? Vou te achar pelo teu resto. Cadê a UP? Não achei. Que pariu.
Agora são dois armados e dois não tem. Deixa que eu vou pro B lá sozinha. Pode deixar o B. Pode deixar o B. Peguei um no B. Tem que ficar só pegando minha arma, onde, viado. Onde? Onde? Informação. Mid rato. Tá pro B. A gente voltou a TV. Cuidado no meio. É, TV. Não vai, Tim. Não vai, é vantagem. Verde, vai botando pra B devagar, mano. Calma, mano. Vou esperar tu, Killer. Tá no L. Tá no L. Mira F. Tô de AK, tô de AK. Pode deixar o B pra mim lá. Pode deixar o B pra mim. Tem meio já virado. Nada bem parece. Vou tentar fazer uma avançada aqui. Tem meio já. Passou L, passou no L. Caralho, velho, pra que tanta gente aqui? Ninguém vem olhar aqui, velho. Entrou aí. Tá aí no pé, no pezinho aí. Alô? Isso. Bom dia. Tá bom, tá bom. Muito obrigado, tchau. Tá vindo trazer o carro aí. Droga. O amarelo até agora não entendeu onde é que ele vai jogar, ele não entendeu o que ele tem que fazer no mapa. Amarelo perdidaço, hein, amarelo? Vixe. Opa, eu acho que eu não, né? É, será que você fala que tá a B e agora volta pro A? Como assim? De rato. É que você não ajuda em nenhum bombe, não faz diferença. E você não sabe da back, né? Ah, isso ela sabe da assist, pode ter certeza. Dois.
Como que o cara sabia que você tava ali, mano? Vamos entrar, ativo. Só entra depois da bang. Depois da bang, depois da bang. Bora lá, time. Esse cara é muito ruim. Alguém faz algum smoke se tiver? Depois da bang, time. Tem areia, tem areia. Já entra com carvalho da areia, tá? Bangar agora, hein? Tira a cara, que ela tá. Boa. Pô, preciso sair rapidinho, tá? É, 5 minutinhos, beleza? Eu vou dropar a arma pra vocês aqui, ó. Vou dropar a arma pra vocês aqui, ó. Pega aqui, ó. Quer pausa, mano? É, se puder pausar. Não, não adianta, 5 minutos, espera a pausa depois. No pistol deles, não. Depois, isso. Valeu. Faz um rush B aí, que pode ser eco deles, pode ser rush A.
forte. Tô no meio da partida. Ninguém? Pô, deixa parado aqui. Quer arma aí? Ninguém? Tenta pescar aqui, eu tô com o spawn. Pesquei. Nice. Tava na caixa de fogo lá. Cuidando, liga, cuidado. Velho, cara. Tinha mais um pau aqui, mano. Tá de 12 no B, lascou. Tem mercado. Foi pro A, foi pro A. Foi pro A. Janelão, peguei. Então vamos ligar aqui. Então, pega o B que a gente vai ver então. É o da 12. Tô com 50 de. Ele ia me matar. 89, 89, mano. O rabinho dele. Boa! Eu tiro no rabicó dele. Quer me ouvir? Drop, por favor. Obrigado. Se quiser adicionar pra ir a próxima, aí a gente vai daí. Vou pegar aqui, mano. Pega aí, mano, ela é sua. Base. É eco dele, fica esperto, vai ter rush. Não, não é eco não, não é eco não. Sabe, né, fi? Era eco dele sim, cara. Eu rusharam o meio, mano. Você gosta do meio? Deve estar na televisão já, viu? Agora você me explica como que um cara eco tá de M4A4, cara. Ah, ele é o único. Chill, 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 gente. Vamos prestar atenção aqui. Tem dois vivos ainda. Tô com dois de life, tem um no L. Boa, killer. Nice, killer. Esse match simplesmente não faz diferença alguma no jogo, velho. Ele caiu, né? Ah, ele caiu duas vezes já. Flashback.
Banguei, entra. Boa, Kanga, solta o pé, você vai. Nossa, valeu. Tô dentro da água. A B também é nossa. B tá clear. Acho que eu ouvi pelo L. Não tá base não, roxo? Não, né? Não. Ele deve ter rushado a caverna, cara, que eu fui pelo palácio. Terra, é, terra, ó. Cimento tem. Deserto no B aqui. Boa, Kanga. Queima. Ele recuou, acho que Forest. Mesma vez. Juntou a bomba já? Já, né? A cara é, defusou já atrás. Puta, ficou o bot. Tu é no bot. Sozinho, roxo. Tem dois na aqui. Tinha um no L ainda. Cuidado do rato, Kanga. Vou bagar você da cara no meio, roxo. Beleza. Liga, 75, meu. Tá onde, janelão? Liga. Liga. Janelão, matei. Vou morrer, liguei ele aqui. Cortei pro L. Tá 15 do janelão, hein. Já tem, foi tudo marcado, tá? Nossa, dentro do bomb já, gente. Dois dentro do bomb. Aí, boa. Boa, Kanga. Meu Deus. Boa, só ganhar agora.
Estoura esse A aí, você tá fazendo B então, sempre. Vamos lá aí, mano. Vou flechar por cima, correndo ali já. É, só flecha e entra. GG. Ah, que mania de me travar, mano. Mas tá no bom, caixa do bom, caixa do bom. Em cima, em cima, em cima, em cima, em cima, em cima. Aê! Terminando, a gente vai almoçar. Cover. Down, Tutu. Liga. Olha, tinha um bot ainda, caramba. Ah, já tá no bomb, menos 40, menos 40. Tem um sanduíche, um defusão, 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 defusão. Defusou. Onde vocês estão, mano? Sério, véi. Não traga round assim, não. Bom, eu morri, peguei o bot, o bot tava do outro lado, eu saí correndo, tá? Fiz aí de novo aqui, porque foi fácil, né? Vamos de novo aqui, ó. Na. Let's go, my brother. Pega a bomba, pega a bomba. Ah, os quatro vão pegar a bomba. Ah, só tá queimando a bang, você já tava aí, foi mal. Caralho, mano. Fiquei cego umas três vezes, mano. Cover, cover, tem jungle, tem jungle. Matei meio. Ah, no ninja, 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 ninja. Ah, mano, não adianta entrar e não saber segurar a bomba, né? Vocês morreram onde? Ah, tô eco agora. Vamos rushar. Morri no meio. Vamos um caminho de rato ali, ó, e tentar pegar a liga de Tech 9. Vamos no shield, hein? Go, my friends. Hold here. No meio é Alp. Chill, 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 chill. Menos 70 no meio. Aí você fez barulho, cara. Vai, vai direto, vai direto. Fodeu. Você tá tudo focado em mim aqui, mano. I am planting the bomb. Bomb has been ótimo. O cara levou 7 dias de ban, mano. Meu Deus. Ainda bem, né? Acho que ele achou que nós ia ganhar antes dele levar a ban. They will not stop the bomb now.